A época é de festas, mas os cuidados ao viajar não devem ser deixados em casa. A Prefeitura de Porto Alegre faz um alerta. É necessário ter cuidado com os criadouros de insetos, principalmente do mosquito Aedes aegypti. Dengue, chikungunya e zika vírus são algumas doenças transmitidas por esse mosquito. Além de ficar atento aos locais, eliminando os focos de água parada, é preciso tomar cuidados individuais, como a utilização de repelentes. Ação redobrada em função da temperatura elevada atual ser atrativa para o mosquito. O monitoramento integrado do Aedes aegypti, realizado pela Prefeitura da capital, indica que o índice médio de infestação de fêmeas adultas do inseto já apresenta tendência de aumento.